São 11h04, você que está aí do outro lado, obrigado pela audiência de todos os dias. Nós já estamos de volta com o Agora, o programa da sua comunidade, sempre ao vivo dos estúdios da TV em Tempo, aguardando sua ligação pelos telefones, o 3307-3951 e o 3307-3952, já estão abertos, é o canal direto entre você e a nossa equipe de produção e, eventualmente, a gente fala, conversa com você ao vivo aqui no programa. Outra fonte, é claro, que você pode usar para se comunicar com a gente é o nosso número do WhatsApp, esse é rapidinho. Envie aquela foto, aquele vídeo, sugestão de reportagem para o 981-16-3529, é rapidinho. Nossa produção responde e tudo isso se transforma em reportagem aqui na tela, que, claro, todos os dias você acompanha junto com a gente. O programa de hoje é especial e a gente já começa com entrevista. Márcia Lasmar. Oi, Amaral. Pois é, a gente está recebendo aqui duas pessoas excepcionais que vai conversar com a gente sobre um problema que já está virando aí um problema mundial, já é considerado epidemia. E a gente vai conversar hoje sobre como é que eles abordam esse assunto, que é tratar sobre o câncer. E aí a gente vai conversar para saber como é essa abordagem, qual é a experiência de vida e como é que se faz para conscientizar as pessoas e trazer um pouco de consolação para as famílias. Eu estou recebendo aqui nos estúdios a jornalista e escritora Vera Golic. Bom dia, bom tudo dia, bom, Vera? Tudo bom? E o fotógrafo e sociólogo Hugo Lenzi. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo bem. Como é que vocês começaram a pensar em fazer uma exposição que trate sobre o câncer? Essa exposição em especial, que é a exposição de peito aberto, fala sobre o câncer de mama e mulheres mastectomizadas, não é isso? Exato. Isso. Como é que vocês começaram essa vida aí? Por que essa conscientização de lidar com esse tema? Bom, começou o projeto, eu sou jornalista, né, Hugo, sociólogo, fotógrafo, a gente fazia já vários trabalhos voltados para a autoestima da mulher. E, de repente, eu tive a notícia que meu irmão e a minha irmã, na mesma semana, eu soube que eles estavam com câncer. E um mês depois que a minha mãe também estava. O pai dele já havia falecido de câncer também. Então, nós vivenciamos e participamos de todo um processo meio desumano nessa relação médico-paciente, tudo isso. Então, a gente resolveu fazer um projeto que focasse, que desse importância para a humanização na medicina. Mas principalmente que mostrasse o que acontece com a mulher a partir do momento que ela recebe o diagnóstico. Nós escolhemos o câncer de mama, porque apesar de cada membro da nossa família ter tido um câncer diferente, mas a gente resolveu focar no câncer de mama justamente porque ele mexe com todos os símbolos do feminino, né? Desde a perda da mama, a perda da maternidade, ela tem que tomar, meninas cada vez mais jovens sendo diagnosticadas, não podem mais ser mães, tomam um medicamento por muitos anos. Tudo isso, o cabelo para muitas é muito importante, cai. Então, tudo isso afeta ela como mulher de uma forma muito forte. E aí, então, a gente resolveu focar no que acontece a partir do momento que ela recebe o diagnóstico e todo esse processo que ela vive e a importância desse apoio dos familiares, dos amigos, para que ela supere e para que todos juntos possam trabalhar, estar juntos para essa superação. Hugo, como é que é para você fazer parte desse projeto e lidar com mulheres muitas vezes traumatizadas? Eu não sei se vocês pegaram alguma foto, registraram foto delas sem a mama, porque hoje em dia o próprio Sistema Único de Saúde já contabiliza ali na hora que faz a cirurgia, no caso da mulher precisar fazer mastectomia, já faz um implante, já coloca o silicone no lugar ali para poder organizar direito o corpo dela. Como é para você fotografar essas mulheres? Essa é uma questão super importante, Márcia. Quando eu comecei, a primeira vez que eu fui fotografar, justamente eu fui com um briefing que era assim: Juliana, 25 anos, a primeira mulher a conseguir na justiça o direito de congelar os óvulos para garantir maternidade mais tarde, está noiva e vai se formar em direito no final desse ano. Ponto. Eu cheguei lá e encontrei uma menina assim, com o olhar mais triste que eu tinha visto, que estava fazendo a quimioterapia, quando voltou a crescer o cabelo, deixou de ser loiro e passou a ser quase preto, de liso para encaracolado. Ela tinha engordado 30 quilos por causa do efeito dos remédios e os olhos, que eram verdes, tinham passado para castanho escuro. Sério? Fez é, isso, modificações? Isso acontece tá na quimio em caso fotos, de viu, olhos você... claros. Ela é a Juliana. Esta moça aqui, justamente. Essa né? É a Juliana, e aquela né? Foto lá atrás... Era uma fotinho colorida dela na praia 15 dias antes de começar a químio. Magra, morena de sol, cabelo loiro comprido, né?
né? Os olhos verdes, e aí estava na minha frente aquela menina 30 quilos mais gorda, com o cabelo voltando a crescer, mas de outra cor, ela simplesmente não se reconhecia. E para piorar, naquele dia, o patrão dela, que era o dono do escritório de advocacia, tinha acabado de despedir ela por telefone. Sendo que portador de doença que está em tratamento não pode ser despedido, ainda mais uma doença grave. E ele, advogado, né? Então, eu parei na frente daquilo e falei, como fazer disso aqui uma coisa que mostre realmente a dureza desse processo, sem fazer disso um show de horrores, mas sem pintar de cor de rosa, uma coisa que é extremamente complicada. Lidando com a realidade de uma forma suave. E logo que eu comecei, eu percebi que elas tinham uma tamanha necessidade de se enxergar e se mostrar, que elas começaram a mostrar para mim e falar coisas que elas não falavam na entrevista e não mostravam nem para elas mesmas. A Dalva, por exemplo, que está aí nessas fotos... Olha, você está acompanhando aí em casa algumas fotos da exposição, né? E como é que vai ser essa exposição, o que você vai ver. A Vera estava falando da Dalva, essa é a Dalva? Essa é a Dalva, e que também está na capa do projeto lá, pulando, saindo da água. Essa foto, ela não conseguia levantar os braços, porque ela tinha feito... esvaziamento axilar, que é muito comum para esse tipo de... Esvaziamento axilar, tirar todas as glândulas. Os linfonodos, exatamente. Ali, né? E ela não levantava, mas aí o Hugo pediu... Não, a gente não sabia disso. Detalhe. Né? Ela queria tanto compartilhar, e o Hugo pedindo para ela pular, para fazer essa foto bonita, que ela superou todas as dores. A gente até brinca que fisioterapia de choque funciona, mas não, a gente não recomenda. Né? Porque ela recuperou todos os movimentos. Então, todas essas... queridas companheiras guerreiras, elas acompanham a gente, elas dividiram de corpo e alma as histórias delas para levar força, coragem e esperança para as outras mulheres. E o Ricardinho não podia acertar melhor esse BG hoje, viu, Ricardinho? Você hoje está superando. Ele está maravilhoso. Esse BG está super motivador. O interessante da exposição de vocês é que vocês não fazem só uma exposição de fotos. Vai ter palestra, começa amanhã, não é isso? Dia 19 de maio, vai até o dia 5 de junho, lá no Manauara Shopping. Vai até o dia 7 de junho. Até o dia 7 de junho. Como é que vai ser aí essa programação? A exposição fica lá no horário do shopping, desde de manhã até o final da noite, até as 10 horas da noite, com monitores treinados que vão estar lá recebendo as pessoas, contando as histórias das mulheres. Então, pode ir em qualquer momento. E a palestra, que vai ser na quinta-feira, às 18 horas, lá no Teatro Manauara, a gente vai contar mais detalhes das histórias e vai chamar algumas delas para dar o depoimento delas e um médico para responder as perguntas das pessoas. Então, é aberto ao público, é gratuito. A gente espera muito que as pessoas estejam lá com a gente. O projeto já dura aí, já foi criado, foi lançado em 2006. Sim. Já foi visto por 8 milhões de pessoas, é isso? É, na verdade a gente dá esse número de 8 milhões, mas ele é um número muito pequeno. Porque como a gente fez em 2012 a exposição em 5 estações do metrô em São Paulo, a estatística do metrô, das pessoas que teriam parado para ver realmente a exposição, daria mais ou menos o dobro disso. Mas como a gente não tem comprovação, nós temos comprovação desse número porque são aqueles que deixaram alguma mensagem para nós nos livros de assinatura. Mais de 8 milhões de pessoas. Nossa. Fora todas as outras exposições pelo Brasil todo e na ONU. Nas Nações Unidas. Né? É, vocês já se apresentaram nos Estados Unidos, Portugal, Espanha, né? E sempre aí tratando com as diversas classes, diversas etnias. Exatamente. É, a ideia é atingir o público de todas as camadas sociais, de todas as raças, cores, sem nenhum preconceito, pelo contrário. Né? E principalmente fazer os homens perceberem que não só eles estão sujeitos isso ao câncer é de mama, né? Tá? A maioria das pessoas não sabe que o homem isso também é pode ter o câncer de mama. 1,5% dos casos, são 50 mil novos casos por ano. Mas vocês já se depararam com algum caso? Eu levei 5 anos para conseguir fotografar, eu já tinha visto vários casos, mas pelo preconceito das pessoas acharem que é uma doença feminina, nenhum deles queria posar para mim. E muitos homens nem tratam a doença exatamente pelo preconceito. E finalmente a gente conseguiu um senhor em Portugal, um português em Curitiba, que se dispôs a aparecer na exposição e está lá a foto. A gente vê aí várias poses, né? Vários momentos aí, momentos de introspecção, momentos aí em locais aí abertos, demonstrando acho que às vezes a solidão que é essa doença, porque afinal de contas, adoecer, né, é uma coisa tão íntima, por mais que você tenha todo o aparato de sim, família, é só seu.
Não adianta. Você que está ali com aquilo dentro de você e tudo. Como é que é escolher esses momentos, a participação da família, como eu estou vendo aqui? Como é que é que vocês posicionam as pessoas dentro do mundo delas e partilhando junto com todo mundo que está ali ao redor? Então, a gente focou a exposição. Essa é a minha irmã, que passou agora há pouco. Medalhista, né? É. Não deu nem para perceber que ela é medalhista. De quê? Não, a medalhista não é. Não é. A medalhista é anterior. Eu sei que era essa era que anterior, fosse... a loira. A medalhista é um funcionário de alto nível do governo de Minas Gerais, que teve o câncer duas vezes. Na primeira, ela virou cantora profissional para realizar os sonhos dela, porque ela falou, se eu vou passar menos tempo, se a minha vida... Essa é a irmã da Vera. Essa é a minha irmã. Andréia. Né? Se eu talvez tenha pouco tempo de vida, eu tenho que me realizar. E na segunda vez, ela estava começando a correr e virou maratonista também. Então, por isso aquelas medalhas todas. A Cris Torres começou a correr maratona. Sabe quantas medalhas eu tenho? 36 anos, sem nunca ter tido nenhum câncer. A gente sempre tem que torcer para nunca ter, óbvio, né? Nenhuma medalha, né? E ela tem um monte. E ela tem um monte de medalhas. Coisa tá aí, sem vergonha, mamas, né? Uma querida. Tá, e nessa foto ela tem 60 anos, acreditem se quiser. Eu quero chegar faltava assim. Faltava dois dias para o aniversário dela. Ela tem 60 anos nessa foto. Aí o Ivan Nascimento volta para mim. O Ivan Nascimento diz assim para mim. Acabou contigo, Márcia Lasmar. Acabou. Acabou, ela acabou. 60 anos. 60 anos. Pois eu no alto dos meus 55, né? Estou muito bem, vamos lá. Não, mas aí falando aquilo que você comentou, a gente dividiu a exposição justamente em quatro momentos. Da hora da descoberta, então essa sensação que ninguém está preparado. Vocês conseguiram captar pessoas nesse momento. Então retratando esse momento da hora da descoberta do diagnóstico, que ela se sente sozinha, que ela tem vontade de fugir, que ela... Todo aquele medo, aquele desespero que ela vive. Depois, o segundo momento é o processo, que é justamente esse longo processo do tratamento, que às vezes demora 10 anos o medicamento que ela toma, tudo isso que ela vive. Aí um terceiro momento, que é o momento do apoio, a importância desse apoio, desse calor humano, ou a falta dele. A gente tem dados de que mais de 70% dos homens abandonam as mulheres com câncer de mama. Ah, bandido macho covarde. Aí por isso que a gente fotografa esse, por exemplo, fez curso de enfermagem para ficar com a esposa. Não são só covardes, são covardes despreparados. Medrosos, né? A gente mostra os maridos legais, né? Porque é aqueles que ficaram, que falam assim, eu não casei com a sua mama, eu casei com você. Então é um cara muito bacana, tem muitos homens maravilhosos ainda bem, tem vários. Mas muitos abandonam as mulheres e ainda elas sofrem violência doméstica, algumas. Então a gente vivenciou isso pelo Brasil inteiro. E o quarto momento, que é a superação. Como que cada uma delas, com a história de vida dela, usou aquilo como uma oportunidade de crescimento, de sair até melhor e mais fortalecida. Então essa é a mensagem que a exposição deixa. Você me perguntou sobre essa questão das imagens das mulheres mastectomizadas. Uhum. A maioria delas, que ainda estava em tratamento, eu tenho as imagens, com as cicatrizes, muitas delas em processo de reconstrução, sem auréola, sem mamilo e etc. E eu fotografei tudo isso. Mas nós optamos por fazer uma abordagem, justamente por querer preservar essa questão do humanismo, nós optamos por fazer ver de uma ótica mais humana, mais delicada. Então, as coisas são sugeridas, mas não são mostradas. Por exemplo, tem uma menina que é linda, que foi abandonada pelo marido, que é médico, inclusive, e eu fotografei ela sem a auréola, sem o mamilo, e daí fotografei com uma das filhas tampando o peito. Você vê o canto da cicatriz, mas a mão da menina encobre o resto da cicatriz para ficar uma coisa mais delicada, né? Então, é uma coisa meio que sugestiva. Exato. Fica ao encargo ali de quem está olhando... vendo aquilo ali, imaginando o sofrimento, mas sem ver a tragédia. Porque eu acho que na cultura brasileira não funciona essa estética de choque. Tipo, tem uma exposição alemã, uma outra francesa, que mostram as mulheres com um ar de tristeza absoluta e com as cicatrizes todas. Né? Aqui, aquilo lá só vai causar desesperança. Quer dizer, as pessoas, em vez de quererem se tratar, superar, sobreviver e crescer com aquilo, vão desistir. É interessante, vocês têm até essa preocupação de avaliar cada cultura e a forma, o olhar dessa cultura para essas fotos. Exatamente. Mas é que isso é fundamental, porque senão não vai ter entrosamento entre a gente e o público. Né? Nós não vamos conseguir atingir o nosso objetivo, que é sensibilizar todas as mulheres para elas se tratarem, sensibilizar o sistema médico para ser mais humano, tratar pessoas e não doenças. É
interessante isso, né? Olha, gente, a gente está recebendo aqui a jornalista e escritora Vera Golic e o fotógrafo e sociólogo Hugo Lenzi, que está com uma exposição que começa amanhã maravilhosa. O nome da exposição é De Peito Aberto, que lida com esse dia a dia, com todas as fases das pessoas que enfrentam o diagnóstico de câncer, nesse caso específico de câncer de mama, mas eles vão abordar todos os assuntos, principalmente essa conscientização, em uma palestra que vai acontecer no dia 21 de maio. Exato. Isso tudo vai acontecer lá no Manauara Shopping. No Manauara Shopping. E a palestra é lá no Teatro Manauara, lá mesmo no Manauara Shopping, às 18 horas. Gratuito! Gratuito. É muito bom dizer isso, porque o pessoal não fica aí achando que não pode ir, que não vai ter aquela babita para poder entrar na palestra. Não, pelo contrário. Não tem babita aberto, nenhuma. Nós lá de peito aberto. E vai ter, inclusive, um cafezinho, um suco, etc., esperando todo mundo. É sério que vai ter coffee break? Vai ter vai. Tudo isso. Que show demais. Ninguém vai por causa do coffee break, hein? Não, mas olha, presta atenção na conversa. Mas pode ter mais esse estímulo para que vá todo mundo. Para tomar um cafezinho. Vocês querem que as pessoas vão. Claro. Exatamente. Claro, porque o fundamental é que as pessoas se conscientizem e estejam preparadas para lidar com essas questões. Porque, infelizmente, cada vez mais gente vai se deparar com isso. Muito obrigada, viu, Hugo? Eu que agradeço a oportunidade. Muito obrigada. Muito obrigada. A gente é que agradece de coração e a gente deixa essa mensagem mesmo de coragem, força e esperança de dizer que é possível, sim, transformar uma situação desafiadora em algo positivo na sua vida, transformar isso em algo de crescimento na sua vida. Ótimo. Eu queria só te fazer um pedido. Eu queria agradecer para o Ministério da Cultura, né, pelo patrocínio da Lei Rouanet, para o Instituto Avon, que é o nosso patrocinador, o Manauara Shopping, que está nos recebendo, né? E todas as secretarias sociais do governo aqui da Amazônia e as ONGs de mulheres e de apoio às mulheres com câncer que estão nos apoiando e vão participar conosco. Né? Queria fazer um agradecimento especial a todas as mulheres da Amazônia. Né? A gente sempre diz assim, né? Sem Olha, dúvida. Sintam-se agradecidos e muito abraçados. Muito obrigada, viu? Quero ver todo mundo lá, hein, minha gente? Olha lá, hein? Olha o compromisso. São 11 horas e 21 minutinhos. A gente vai agora falar sobre mais um dilema e também um drama. Só no ano passado, 1.600 pessoas desapareceram aqui em Manaus, no Amazonas. E esse número preocupa as autoridades, mas principalmente traz tristeza e preocupação aos familiares dessas pessoas desaparecidas. Vamos ver a reportagem. José é pai do Eric Luan, desaparecido há 3 anos. Herônia da Silva, mãe do Davi Encarnação, desaparecido há 1 mês. As histórias deles se encontram com as de centenas de famílias que procuram por um ente querido. Com 16 anos, o Eric saiu de casa. Você para comprar almoço, o Eric Luan ficou em casa dormindo com a irmã dele. Entendeu? Quando nós retornamos, ele não estava mais. Aí ligamos no telefone dele e já deu desligado. Aí a gente passou o resto da tarde tentando, ligando e sem... Já fora de área, desligado mesmo, né? A partir daí, a procura começou. Aí a gente começou a espalhar cartazes, começamos a sair perguntando às pessoas que... Vizinhança, né? Aí ninguém viu nada. Com a ajuda da polícia, houve suspeitas de que ele estaria envolvido com o tráfico de drogas e está desaparecido há 3 anos. Já o Davi saiu de casa e não voltou há 1 mês. Ele tem distúrbios mentais, tem 19 anos com aparência de 10 e já tinha saído de casa antes. Mas ele voltava, entendeu? Porque sempre Deus colocava uma pessoa no caminho dele para levar... Por centro de resgate. Só que desta vez ele ainda não voltou. Eu esperei assim 3 dias. Quando eu vi que ele não apareceu 3 dias, tem alguma coisa errada. Porque ele já estava aprendendo, né, dizer onde ele mora, o nome da mãe dele, o nome dele. Um caso ainda mais triste. Francinete Alves, mãe da Carla Vitória, que desapareceu há 10 anos. A esperança não existe mais. Eu não tenho esperança de encontrar ela, porque ela faz 10 anos. E para mim, tanto faz quanto tanto fez. Só estando viva, estando morta, para mim não vai adiantar de nada. Com 4 aninhos, a menina se perdeu da mãe. Nesse dia, eu deixei ela com os outros dentro de casa e fui para outra rua jogar dominó. Aí ela foi atrás de mim, lá onde eu estava. Ela sabe onde eu estava, na casa que eu estava, bem em cima mais, tinha um bocado de coleguinha dela. E ela ficou brincando lá.
E ela sempre estava lá comigo. Quando ela disse, mãe, eu vou beber água. Eu disse, tá, quando ela foi beber água, na curva que ela deu da rua 8 para a rua 10, sumiu do nada. Ela acredita que o pai da criança possa ter pegado a menina e que ela ainda está viva. Mas a alegria de viver, essa mãe não tem mais. A minha vida não interessa mais, eu sem ela. Eu queria estar com ela. Bem ou mal, eu queria estar perto, queria estar vendo a situação, os estudos dela. O número de desaparecidos entre 12 e 17 anos é grande. Só no ano passado foram 507 registros. Segundo a Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente, na maioria dos casos, eles fogem de casa. Os adolescentes geralmente ou têm realmente um crime acontecendo dentro de casa, ou eles estão em busca da liberdade, eles estão querendo namorar e a mãe não permite, papai não permite, ou as drogas e a exploração sexual que os levam a sair de casa. Os casos mais frequentes são de mulheres. Em 2014, foram 568 casos contra 473 do sexo masculino. Este ano, essa diferença reduziu para 10. Ao contrário do que muitos pensam, quando a família percebe a ausência da pessoa, não é preciso aguardar 24 horas para registrar o boletim de ocorrência. É comunicar imediatamente, registrar o BO. E ou aqui na delegacia de ordem política e social, ou se for sábado, domingo, feriado, ou à noite, procurar o distrito da área, fazer esse procedimento que depois eles transferem para a gente. E quando for fazer esse registro, de preferência, é munido de uma foto bem recente da pessoa. A polícia faz o trabalho de investigação, mas muitas vezes os parentes encontram sozinhos. Aqueles que têm a triste realidade de estar à espera de encontrar quem tanto amam, fazem o pedido da volta. Por favor, meu filho, volta para casa, que a mamãe está esperando você. Mamãe está esperando, está com saudade de você, meu filho. Que volte para casa, que a nossa esperança ainda não acabou, ainda de encontrá-lo com vida, entendeu? Vai ser bem recebido. Vai ser bem recebido. O amor que nós sentimos por ele vai se multiplicar. Se ela aparecer, que ela me procure, então mande dizer que ela está bem, para me confortar meu coração. Eu acho que não tem coisa mais angustiante, né, Amaral, do que a gente ter um ente querido e a gente não sabe se está comendo, se está almoçando, se está bem, se está com saúde. Eu acho que a pior coisa num desaparecimento é a angústia da família em busca dessa resposta. É a angústia da família em saber se esse ente querido está bem ou não. Sempre torcendo para que esteja vivo e sempre torcendo para que um dia retorne. A gente ficou aqui meio abalado com o início da reportagem, da entrevista ali, onde a mãe da Vitória acaba mencionando, também não me interessa mais, se 10, já tem 10 anos que ela sumiu, ela tinha 4 anos, também não me interessa. Eu acho que, às vezes, cada uma dessas pessoas que passam por essa sensação de desespero, no caso de um desaparecido, é se defender, se autodefender. Então, cria alguns meios psicológicos para tentar diminuir um pouco a dor que sente com esse desaparecimento, essa falta, essa saudade que sente com esse desaparecimento. E no caso dela, eu acho que, eu tenho certeza absoluta que, mesmo hoje, aos 14 anos de idade, ela aparecendo, a hora que ela vai aparecer, a mãe está ali para recebê-la de braços abertos. Então, é claro que interessa e é claro que ela recebe e ama a Vitória como há 10 anos atrás. Talvez ame até mais, né, Amaral? Exatamente, são 11 horas e 28 minutos e isso fica perceptível, Márcia Lasmar, quando a gente acompanha esses dois momentos na reportagem. O momento em que a mãe está ali tentando ser dura para enfrentar a própria realidade e logo depois ela desaba e diz que tem saudade, que gostaria que a filha estivesse ali, não importa como, gostaria de acompanhar o próprio crescimento da filha. Então são situações peculiares que só quem passa por isso sabe o que sente e que infelizmente se reflete na realidade de muitas famílias na capital e no interior que acabam tendo alguém desaparecido. Importante a gente lembrar que dentro desses números apresentados na reportagem da Maritana Santos e do Anderson Tavares, é fundamental que ao encontrar esse parente, também se leve essa informação à polícia do registro de encontro, assim como se faz o registro de desaparecimento, que seja feito também o registro de encontro. Uma outra coisa que nos chama muito a atenção é que essas famílias precisam de um amparo,
de uma ação mais intensa das autoridades de maneira geral. São famílias que passam por uma situação de vulnerabilidade social e que isso se agrava no momento em que alguém da família deixa aquele convívio e principalmente de uma maneira rápida, de uma maneira abrupta e que deixa aquele vazio, né? São famílias que realmente precisam de ajuda. Coloca aí a foto dos desaparecidos, personagens dessa reportagem, diretor. É com essa imagem que a gente encerra esse comentário dizendo para você que cada um de nós tem um papel importante na hora de encontrar ou de identificar o local onde essas pessoas estejam. E é por isso que a gente precisa, no caso de ter qualquer tipo de informação, entrar em contato com a polícia. São 11 horas, 30 minutos. Vem aí Márcia Lasmar trazendo dica, recado especial, você sabe, é com ela, Marcinha. Amaral, deixa comigo. Olha só, gente, a gente faz um sacrifício danado, né, para acabar com a gordura localizada, mas agora ficou mais fácil com o Imecap Redutor de Medidas. Imecap Redutor de Medidas é um tratamento completo para a redução da gordura abdominal e dos quadris. Imecap Redutor de Medidas é uma combinação de creme e cápsula. O creme, esse que você está vendo aqui, com nanotecnologia, atinge as camadas mais profundas da pele, onde os cremes comuns não alcançam, eliminando a gordura localizada. Já as cápsulas agem de dentro para fora, aonde os cremes não chegam, acelerando o metabolismo e destruindo as gorduras mais profundas. E Imecap Redutor de Medidas é um tratamento revolucionário e é indicado para homens e mulheres. Experimente! Gordura localizada tem solução com Imecap Redutor de Medidas. Imecap Redutor de Medidas está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecap Redutor de Medidas tem a garantia de qualidade de Vicon Farma. Amaral, é contigo. Obrigado, Márcia Lasmar. São 11 horas e 31 minutos. Já depois do intervalo, a gente fala sobre essas imagens aqui. Acidente registrado na Ponte Rio Negro, travessia para o município de Iranduba. Um capotamento, olha só como ficou o veículo. Completamente emborcado na via central que dá acesso a esses municípios. Dois veículos, pelo menos, ficaram nesta situação em um local onde o trânsito é controlado e que a velocidade máxima permitida é de 60 km por hora. 11h31, com essas imagens, intervalo rapidinho. Daqui a pouco a gente volta com muito mais informação e comunidade na sua TV. Até já!